venceu, Vitor de Jesus. Só precisa agarrar todo o chão.
4 segundos. Falando, 30 segundos, não mais não, 30 segundos. Aí, ó. Foi. Bora, Vitor. Aí. Não vamos gastar força agora, não vamos gastar força agora. Faz ele, ó. Faz ele gastar força agora. Não vamos gastar força agora, dele, só controla. Isso, só controla ele aí. Bora, não tem nada aí não. Falei, dentro, virou a perna, ó. Vai até a perna direita, Alan. Jogou e foi. Perna direita, Alan.